falando de lado, falando de lado. Lá em casa veio a Mônica, lá em casa veio a Mônica. E a Mônica Conceição, eu falando de lado, eu falando de lado, eu falando de lado, eu falando de lado, eu falando de lado. Lá em casa veio o Cascão, lá em casa veio o Cascão. E o Cascão fedido, a Mônica Conceição, eu falando de lado, eu falando de lado, eu falando de lado, eu falando de lado. Lá em casa veio a Magali, lá em casa veio a Magali. E a Magali comendo cascão fedido, amor no coração. Eu falando de lado, eu falando de lado, eu falando de lado. Lá em casa veio a Macha, lá em casa veio a Macha. E a Macha com urso, a Magali comendo cascão fedido, amor no coração. Eu falando de lado, eu falando de lado, falando de lado, eu falando de lado. Lá em casa veio o Tom, lá em casa veio o Tom. E o Tom miau e a Macha com urso, a Magali comendo cascão fedido, a Mônica com sanção. E eu falando de lado, eu falando de lado, eu falando de lado. Lá em casa veio o Jake, lá em casa veio o Jake. E o Jake au au, e o Tom miau e o Macha com urso, a Magali comendo cascão fedido, a Mônica com sanção. E eu falando de lado, falando de lado, eu falando de lado, eu falando de lado. Lá em casa veio o seu Pu, lá em casa veio o seu Pu. E o Cinco Mel, e o Jake au au, e o Tom miau, e a Macha com urso, o Magali comendo cascão fedido, e a Mônica com sanção. E falando de lado, eu falando de lado, eu falando de lado. Lá em casa veio o Patrick, lá em casa veio o Patrick. E o Patrick estrela o Pocomel, e o Jake au au, o Tom miau, a Macha com urso, a Magali comendo cascão fedido, a Mônica com sanção. Eu falando de lado, eu falando de lado, eu falando de lado, eu falando de lado. Lá em casa veio o George, lá em casa veio o George. E o George com Gina, a Patrick estrela, e a Popo Mel, e o Jake au au, e o Tom miau, e a Macha com urso, a Magali comendo cascão fedido, mostra com sensação. E eu falando de lado, eu falando de lado, eu falando de lado. Lá em casa veio o Chaves, lá em casa veio o Chaves. E o Chaves de Suíça, e o George com Dino, e o Patrick estrela, e o Popo Mel, e o Jake au au, e o Tom miau, e a Macha com urso, a Magali comendo cascão fedido, a Mônica com sanção. E eu falando de lado, eu falando de lado, eu falando de lado, eu falando de lado. Lá em casa veio o Patati, lá em casa veio o Patati. E o Patati com Patatá, e o Chaves e Suíço, e o George e o Dino, o Patrick estrela, e o Pocomel, e o Jake au au, e o Tom miau, e a Macha com urso, e a Magali com fome, e o cascão fedido, e a Mônica com sanção. Eu falando de lado, eu falando de lado, eu falando de lado. E aí pessoal, se estão gostando do vídeo, dá um joinha, se inscreva no canal. E agora eu quero ver vocês cantando junto comigo. Então,